E seguinte, pessoal, por se tratar de um vídeo de um estilo não tão comum aqui no canal, eu irei fazer um sorteio de uma Alpesimov caso esse vídeo ultrapasse a meta de 20 mil likes em menos de 24 horas. Então, mano, explode esse vídeo de like, manda pra todos seus amigos, seu primo, seu irmão, seu amigo da escola, mano. Divulga esse vídeo pra geral, eu tenho certeza que você vai gostar do vídeo, porque ele tá muito legal. Se você deseja comprar skins de CSGO por um valor muito mais barato, acesse agora a Blake Store, a loja mais barata de skins de CSGO do Brasil. Utilizando o cupom cachorro na hora de fechar a compra, as suas skins ficam mais baratas ainda. Blake Store, o link da loja está na descrição. Segue a caldo cachorro. E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. E seguinte pessoal, no vídeo de hoje eu estarei mostrando para vocês pro players que simplesmente abusaram de bugs do CSGO para tirar vantagem em alguma partida, em determinado campeonato, enfim. É um vídeo um pouco polêmico, né, trata-se de um assunto um pouco delicado, mas é legal, vocês vão gostar, confia. Na caldo cachorro. E seguinte, pessoal, por se tratar de um vídeo de um estilo não tão comum aqui no canal, eu irei fazer um sorteio de uma Alpesimov caso esse vídeo ultrapasse a meta de 20 mil likes em menos de 24 horas. Então, mano, explode esse vídeo de like, manda pra todos seus amigos, seu primo, seu irmão, seu amigo da escola, mano. Divulga esse vídeo pra geral, eu tenho certeza que você vai gostar do vídeo, porque ele tá muito legal. E aí, se daqui 24 horas o vídeo já estiver com mais de 20 mil likes, eu faço um sorteio de uma Alpesimov, demorou? 20 mil likes, eu vou falar a verdade, é fácil, cara, vocês conseguem, tipo, em horas. Sem brincadeira nenhuma. Cachorro, bateu 20 mil likes. E aí, como que faz pra participar do sorteio? Pra participar do sorteio é muito simples. Você basicamente tem que ser inscrito no canal. Então, mano, não perca tempo. Se inscreve aí. E ativa o sininho, né? Pra sempre receber as notificações. Tem que deixar o like no vídeo, né? Obviamente, pra bater 20 mil likes. E também tem que comentar aqui no vídeo qual dos bugs, né? Que eu vou apresentar você já utilizou alguma vez. Eu quero saber quem é safadinho e já aproveitou de algum bug do CSGO. E daqui 24 horas, caso o vídeo já esteja com mais de 20 mil likes, eu vou fixar um comentário aleatório e o comentário fixado vai levar uma linda Alpesimov pra casa. E eu escolhi a Alpesimov pra fazer o sorteio porque eu acho que é uma skin que todo mundo gosta, né? Então, acho que ninguém não vai gostar de ganhar uma Alpesimov. Pra quem não gosta, tudo bem, cara. É uma skin de, sei lá, 100 e poucos reais. Então você pega ela, espera 7 dias e troca pra uma outra que você queira. Então, mano, participa aí do sorteio, vai. Enfim, pessoal, como eu já adiantei para vocês, hoje eu estarei mostrando alguns pro players que abusaram de algum bugs para tirar vantagem em alguma partida de algum torneio, né, algum campeonato. Cara, é algo correto? Não, abusar de bug não é legal. A gente não pode colocar toda a culpa em cima dos pro players, né? A culpa maior é da Valve, que tem que ficar atento e não deixar com que esses bugs aconteçam. Recentemente a gente teve toda essa treta das trales, né? E o bug da Smoke. Muitos os acusavam de ter um método para enxergar os inimigos através da Smoke. E realmente, cara, tava tendo muita jogada dos caras matando na Smoke de uma forma, pô, inexplicável. Upgrades guns. Oh my god. Just in time to deny Magisk. That's crazy. Walk through smoke, he's got you. In time to deny Magisk. That's crazy. Walk through smoke, he's got you. Inclusive, outros pro players acusaram os jogadores da Astralis, né? Como, por exemplo, o Nico. Isso já tem sido um problema no cenário profissional desde dezembro do ano passado. Agora, finalmente, né, nessa última semana, a Valve resolveu esse bug. Então, não tem mais como o Astralis ver atrás da Smoke. Que, basicamente, o que acontecia é que eles usavam uma configuração que, quando eles miravam na Smoke e a Smoke estava dissipando, eles conseguiam ver no radar o inimigo antes da Smoke desaparecer completamente. Era uma baita vantagem. Então, já podemos considerar aí que esse foi o primeiro bug que pro players se aproveitaram, né? O primeiro bug que eu apresentei aqui nessa lista, mas tem muitos outros bugs, talvez mais graves ainda. Quem acompanhou o cenário competitivo lá no segundo semestre do ano de 2017 deve lembrar do bug do pulinho. O que era o bug do pulinho? Basicamente, em diversos mapas, em algumas localidades, o jogador dava aquele famoso pulo no control, sabe? Pulava e dava um control bem no exato momento, era um pulo pela metade. E aí ele conseguia pegar uma informação sem que ele seja visto. Mano, não tem nada a ver. É um bug. Um bug muito injusto, por sinal, porque não faz sentido na teoria. Tipo assim, tem aqui esse muro. Aí eu pulo aqui, consigo ver quem tá atrás desse muro, mas quem tá atrás desse muro não consegue ver eu pulando. Qual o sentido nisso? É um bug e pronto. Uma das primeiras vezes que esse bug foi utilizado foi pela Vit Gaming no jogo contra a Tailu. Lá na Cobblestone, na saída do Olof, o cara conseguiu pegar toda a informação, né, do Olof, da galera chegando, só dando esse pulinho e os inimigos, né, não conseguiam ver. Então, zoado, zoado. Have a good weaponry. We're actually getting quite a good bit of damage done. Savage, so much information here and they have no idea. They can't even see him. It's ridiculous. Game's so broken, it's unbelievable. Savage just able to jump and spot players without anything being seen. He's still doing it!
How? Valve! Like, seriously, Valve! How is this a function in your game? It's so stupid. O problema, pessoal, foi que esse bug viralizou e outros pro players também começaram a utilizar, inclusive em Major. Sim, eu tô falando nada mais nada menos que da Big, o time alemão. No Major Cracóvia de 2017, aquele Major que a Immortal chegou na final e infelizmente perdeu pra Gambit. Então, a Big teve um ótimo resultado naquele Major, porém, eles tiraram muita vantagem desse bug. E aí você fala, pô, cachorro, mas... Não só com eles, mas todos os outros times também poderiam utilizar o bug. Não era bem assim, porque simplesmente o campeonato em si, pessoal, permitiu o uso daquele bug. Então quem utilizava aquele bug não iria ser classificado ou nem iria perder pontos. Porém, pessoal, os jogadores, né, por uma questão moral, fizeram um acordo entre eles, eu estou falando de todos os jogadores, que eles não usariam esse bug. Porque senão ia estragar o campeonato, cara. Ia ficar muito zoado. Imagina todo mundo utilizando um bug que dava uma baita vantagem. Já era. Só que o time da Big, infelizmente, não cumpriu com esse acordo e em diversos momentos do campeonato eles persistiram no bug do pulinho. Open up with a T default on the map. Usually the defense in mid gets a bit weaker the longer the round goes on. Ooh. Oh man. Okay then. The bomb as well. Legia could throw a smoke deep into the corner of that box and just waste loads of time for Immortals. He pulled his smoke out as well and just chose not to. Let's progress here in Krakow. Now we've got Big once again with another defaults, trying to take some control towards Banana, but doing so in quite a passive way. Not too many grenades used just yet. Next, trying to do the jump peek. What's this then? Yeah, looks like he is. What does this appear to be? Is he making any sound there as well? No, absolutely. No, this silences jumps, so they don't even know he's there jumping. Getting free information, no risk. There's actually only two players left here for Big, and there's, again, no Kevlar, no kits really here for the Cloud9 side, but they could, if they find good timing, get the frag or two, and it's just automatic now with the Deagle. Looking to do the unthinkable here to Big. Win a round in which they have no right to win. Only just a few pistols to start off with. Oh, next. Oh, outro bug muito utilizado, inclusive. Já utilizei muito desse bug. É aquele de TR que você consegue abrir a porta azul. Bem, basicamente, quando você tá de TR, você vai na porta azul e você a abre, ela abre pra fora. Então, ela abre assim. Porém, se algum boneco encostar na porta pra dentro e você abrir, ela abre pra dentro. É difícil de explicar. Eu vou colocar aí um vídeo do Steel em uma live utilizando esse bug de forma inteligente. Sit in front of the door, but face the wall this way. Go like this, right here, in front of the door. Okay. No, you didn't. You're not supposed to turn. Oh shit, what does it do? It opens, here, come back, do it again. Just face that way. Somebody molly Vin. What? I can't from this spot. Yeah, I'll do it now. Give me like... Side dead. I'm watching our close mid, so... Voltando ao bug do pulinho, não foi só a Big que abusou do bug durante o Major. O time da Na'Vi, né, mais precisamente o Sazed, tentou abusar desse pulinho contra o Henry. Só que, cara, nem abusando do bug ele conseguiu escapar da AWP do Henry, né. O cara é complicado de AWP, mano, todo mundo sabe. And go 2-1 in the group means they're just a win away, soon to be, from making the playoffs. Yep, in their first Major as well. Yeah. So imagine that, Royal Road, perhaps? They've got the confidence. Ah? Sim. O cenário feminino também tem abuso de bug, cara. Eu estou falando das meninas do Team Secret contra a CLG Red. Uma partida na Inferno, elas fizeram um pezinho triplo em cima do vaso e conseguiram pegar toda a informação ali na madeira da banana, sabe? Mano, louco esse pé aí. É bug? Muitos consideram que sim, outros consideram que não. Vai aí a opinião de cada um. This is where it gets you. It takes four people. I'm assuming you can spot into the end. Okay, that's the Antique. Oh, this is sick. Antique is on top. Oh, that's dirty. But again, a lot of manpower. Now, the reason why they could execute it this round is because they know the P90s are gone, so there's not going to be any kind of fast rush. Or that's at least the gamble they take, right? The big thing is, this also gains a lot of information, but since you have three people here for the stack, like, you can't really do anything with that information. I think someone's creeping up Banana. Miss Harvey used to do this a lot. Oh no, we're gonna see if this works out. So there's a couple of players coming towards Banana. Miss Harvey, Potter, Claudia could all be in trouble, and you do not expect that, Antica. Em uma live antiga do Dazed, quando o Tariq ainda jogava pela Optic, ele simplesmente conseguiu subir no janelão ali do meio da Mirage sozinho, sem pezinho de ninguém. Isso é bug. Hoje a Valve arrumou esse bug, mas na época ele tava muito apelão, cara. Um TR conseguir subir sozinho no janelão do meio lá da Mirage, mano, é algo muito OP mesmo. Tanto que não
tem como, né? Hoje não tem como e jamais deveria acontecer. Quando dava, o Tariq abusou desse bug. Pô, Tariq, vacilou, mano. How do I do this shit? Like that? God, that is so fucked! Bomb has been going into grenade! And then he threw a grenade. And he goes to... Who? Nice! Tariq, what an ace! What an ace! Quem não se lembra daquele primeiro Major, né, que o Brasil conquistou, a equipe da Luminosity Gaming, era o FNX, era o Fallen, era o Fer, era o Taco, era o Cold. Uma partida muito importante contra a Navi. Já no overtime, o Guardian conseguiu um pezinho triplo ali no fundo da overpass. Cara, foi bug. Esse pezinho hoje eu acho que nem existe mais. Exatamente por ser um bug da época, ou seja, ele não deveria existir. Mas o Guardian foi esperto ou desleal, não sei. Esperto ou desleal? Votem aqui no iCard. Não vai ter nenhuma presença dos Brazilians aqui, whatsoever. Eles estão smoking off towards APC. Just take that vision away. And you assume it will be some sort of an execution coming in from Navi now. One would assume, but there's still so much time, you can't... Oh, what is this? Is this something new? It is? Oh my god! They're gonna get the kill! This game just keeps on giving! Guardian's taken down FNX and he's... Oh, I was gonna say not done yet, but Cold just ducks under. He's down to 25, and they were just trying to piece that together. Cold's peeking that safely, thinking, oh, hang on! He's finished the job he started, takes down Cold. And where is this innovation coming? Katowice really is testing. Enfim, pessoal, não fiz esse vídeo aqui para julgar esses pro players por terem abusado, né, de um bug ou outro, até porque muitos desses bugs eu nem considero tanto bug assim, como por exemplo aquele pezinho das meninas. Até que ponto aquilo foi um bug? Até que ponto aquilo realmente não foi um pezinho que elas descobriram e... Até que faz sentido. Não é porque a Valve tirou aquilo que é um bug. Às vezes era só uma vantagem que os players encontraram, mas que era muito, muito OP. Dava chance pro adversário. E a Valve achou justo ir lá e tirar. Pronto. Ok, não quer dizer que é bug. Apenas foi uma vantagem, foi nerfada. De qualquer forma, eu espero que vocês tenham gostado. Lembrando que aqui no canal Cachorro1337 eu posto vídeos todos os dias às 19 horas. Então se inscreva, ative o sininho. Passe aqui todos os dias nesse horário para não perder nenhum vídeo. Não se esqueça também de participar do sorteio da Alpes Imóvel, né? O sorteio só vai acontecer caso o vídeo ultrapasse 20 mil likes em menos de 24 horas. Então explode esse vídeo de like, manda pra todos os seus amigos. Se inscreva no canal também, porque é um dos requisitos pra você participar do sorteio. E para que talvez você seja um dos escolhidos, você tem que basicamente comentar aqui no vídeo qual desses bugs aqui você já utilizou, já tentou utilizar em um competitivo, em um GC da vida, mais portal, pra tentar tirar aquela vantagem marota em cima do inimigo. E é isso aí, manos. Eu, Rian, ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro1337. Falou! You be my bunny, baby.